Olá! Foi o primeiro a chegar à meta! Oh, meu Deus! Eu hoje não vou falar de fé, vou falar de dois tratamentos para problemas de saúde. Tá bom? Vou falar de dois tratamentos para problemas de saúde. Eu só passei lá no TikTok para dar um tep-tep e umas rosinhas e pronto. Vou dar aqui duas informações de dois tratamentos, falar aqui sobre dois tratamentos caseiros, remédios caseiros, que podem ajudar muita gente a ter muita saúde. Eu espero que estejam a ouvir bem, hein? Pois, fez muito bem. Ah, bem, deixa. Eu faço assim. Portanto, hoje vou falar aqui de um tratamento que é para acabar com problemas de tensão, anemia e essas coisas assim. Pronto, então se ouve bem, eu fico mais contente. Opa! Tá bom. Vou falar sobre o primeiro produto, o primeiro tratamento, remédio caseiro que eu tenho aqui, é a beterraba. É a beterraba. Porque a beterraba é muito bom para a saúde, como eu já falei, já tenho falado, que ela trata vários problemas de saúde. Ai, como chama o nariz. Estou com vontade de espirrar, não sei porquê. Tenho aqui o estudo e vou ler aqui alguns, algumas coisas que eu tenho aqui no estudo, eu leio. Mas outras não, porque aquilo é para eu estudar, outras não. Mas vou falar dos benefícios, os principais benefícios da beterraba para a saúde. Diminui a pressão alta. Diminui a pressão alta, a beterraba ajuda a diminuir a pressão arterial por conter nitratos, componentes que são transformados em óxido nítrido no organismo, uma substância que ajuda a relaxar os músculos sanguíneos, melhorando a circulação. Eu falei há pouco, fiz um vídeo há pouco para o TikTok falando aqui só da beterraba. Falei a mesma coisa, não é? Ela melhora o rendimento durante os treinos, porque aumenta a circulação do oxigênio no sangue e nos músculos, aumentando a energia e a disposição durante os treinos, facilitando a recuperação após o treino de exercícios. Aumenta a imunidade, por conter a vitamina A, vitamina C e a zinco. E nutrientes com propriedades antioxidantes protegem e fortalecem as células de defesa no organismo. A beterraba ajuda a aumentar a imunidade. Isto é bom para pomparem e verem. A beterraba, ela previne a anemia, porque é uma boa opção para ajudar a prevenir a anemia, porque por conter ferro, vitamina B9, a vitamina C, nutrientes que são importantes para a produção da hemoglobina no sangue. Um componente de glóbulos vermelhos que há no sangue, que transporta o oxigênio dos pulmões por todo o corpo, que normalmente é esses que é para diminuir a anemia, para dar força a essa hemoglobina, ou que é esses componentes, globos vermelhos, uma coisa assim. É bem uma coisa dessas, mas ele faz isso, trata a anemia. Mantém, ai meu Deus, mantém a saúde dos músculos, como já falei há pouco, por ter boas quantidades de potássio, cálcio, minerais e são importantes para o bom funcionamento dos músculos, para a concentração muscular. A beterraba e as folhas do tubérculo são boas opções de alimentos para manter a saúde dos músculos, melhorando o rendimento e a recuperação após o exercício físico, evitando queimbras. Ela evita queimbras. Isto vem pouca gente hoje ao TikTok, eu não falei que vinha para aqui hoje. Não falei.
Quando eu ponho um anúncio, eles veem mais. Mas depois veem, estica gravado, eles veem, não há problema. Ela previne um envelhecimento precoce por conter boas quantidades da vitamina A, como já falei, vitamina C, betalaína, nutrientes compostos e ativos que funcionam como potentes antioxidantes e ajuda a proteger as células contra os danos causados pelos radicais livres, prevenindo assim o envelhecimento precoce. Ela controla o colesterol porque contém antioxidantes e fibras que ajudam a reduzir a absorção do colesterol a nível intestinal e a oxidação das células de gordura. Ajuda a combater também prisão de ventre por causa das boas quantidades de fibra que ela tem. Estimula o movimento natural do intestino, facilitando a evacuação e ajudando assim a combater a prisão de ventre. Ajuda a prevenir câncer. A beterraba tem muitas coisas boas que nós deveríamos ingerir. Muito bom. Ela ajuda a prevenir câncer porque tem a vitamina A, C, a betalaína, como já falei. Tem a ação antioxidante e anti-inflamatória, evitando os danos causados pelos radicais livres às células saudáveis, ajudando a prevenir, assim, a prevenir o câncer. O surgimento de câncer. Ela ajuda também a manter a saúde dos olhos, previne cataratas, porque contém a vitamina A, um nutriente que evita o surgimento da xeroftalmia, que é uma doença causada pela deficiência dessa vitamina e que pode provocar escura, dificuldade de enxergar em ambientes escuros. Além disso, a vitamina A também presente na beterraba também ajuda a combater os radicais livres e proteger a retina, prevenindo a denegração macular e catarata relacionadas com a idade. Você sabe que eu tenho uma médica, eu não estou a ir à aula, tenho perdido as aulas. Mas tem uma médica que tem ajudado bastante a gente a deixar estes entrolhos. Eu espero deixar brevemente também isto. Espero deixar isto brevemente. Porque ela tem dado aulas de ginástica aos olhos que nós fazemos que tira todo o problema. Pessoas com 80 anos que usavam óculos já há 20 anos já não usam. Eu logo me mando um link, a ver se eu consigo lhe mandar o link dessa médica para você entrar lá, para ver se consegue assistir a uma aula dela. Eu logo lhe envio. Meu Deus do céu, isto é uma chatice. Isto é uma chatice. Ora, melhora a circulação também. A beterraba melhora a circulação por ser rica em nitratos, componentes que se transformam em óxido. Nitrito no organismo, favorecendo o relaxamento dos vasos sanguíneos, melhorando a circulação do sangue. E outra coisa que ela faz, ela evita doenças cardiovasculares, por ser rica com a vitamina B9, que é o ácido fólico, é a vitamina B9. A beterraba ajuda a evitar doenças cardiovasculares como AVC, aterosclerose ou infarto. Porque parece diminuir os níveis da homocisteína, ok? No organismo, um aminoácido que quando está elevado, ele pode provocar alterações nos vasos sanguíneos, aumentando o risco das doenças do coração e às vezes provocando até infarto. Isso essas coisas. E a beterraba evita isso. Portanto, a beterraba, ela pode ser usada em sopas, sumos, bolos, já fiz, saladas, sendo o máximo de recomendado para usar crua, porque os principais nutrientes e antioxidantes que a beterraba tem, a betalaína, é perdido quando é cozida em temperaturas altas. E então perde esses nutrientes todos. Mas também é bom.
E o que mais se aconselha, pode ser também cozida, claro, é ensaladas, sumos, patés, sopas, bolos. O que eu mais aconselho é o sumo. O sumo é fantástico. Eu gosto muito do sumo da beterraba. Se a pessoa não conseguir tomar o sumo da beterraba porque tem aquele sabor à terra, a pessoa põe um pouquinho de limão, sumo de limão. É detox, isto é detox, sabe? Isto é mais que detox, trata estas coisas todas. Sei que é melhor do que isto, meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui o que é que eles dizem aqui, favorecendo, favorecendo. Não pode ser tomado exagerado. Ai, fecha a boca. Não pode ser usado exageradamente, porque usado exageradamente pode provocar outras coisas. Há pessoas que não se dão com a beterraba, não gostam muito. Portanto, é sempre recomendável, é tudo. Tudo tem um limite. A pessoa deve fazer o tratamento como deve ser. Por exemplo, para fazer um sumo, é metade de uma beterraba, se ela não for muito grande, é metade de uma beterraba. Olá, Dona Paula, boa noite. É metade de uma beterraba cortada dentro do frigorífico, do liquidificador, com 2 copos de água, bate essa coisa tudo muito bem e depois coa e toma. Ah, não gosta do sabor por causa da terra, como eu estava dizendo há pouco, pode pôr um pouquinho de limão, ou às vezes até pode colocar uma maçã ou uma banana, que é fantástico. Eu gosto de beterraba com banana, gente, é muito bom. Eu gosto. É uma bela vitamina. E ela faz tudo isto. E pode usar em salada ralada ou cozida, como já falei, ou também a refogados. E as folhas são fantásticas. As folhas podem usar também na sopa, como se usa os espinafres. Põe a sopa e depois põe aquelas folhas, né, dos espinafres na sopa. Pode usar as folhas da beterraba também. Não? Eu vou dar aqui a dica, se vocês têm aí uma caneta, era bom que vocês tivessem uma caneta, que eu dou aqui a dica de um sumo para vocês fazerem com a beterraba. Para provarem. Eu também não provei, gente. Eu vou fazer este sumo. Vou. É a mortadela de abacaxi picada, 200 ml de água filtrada, água. 80 gramas de beterraba crua, não é cozida, gente, é crua. 1 centímetro de gengibre e o sumo de meio limão. Lava bem os produtos, logicamente que sim. Coloca todos os ingredientes no liquidificador, bate aí uns 2 minutos e depois é só servir e vá para baixo. Eu hoje o sumo que eu fiz, eu mostrei para si, senhor Games, quando você estava lá. O sumo que eu fiz também é bom, gente. Também é bom. Bom, mas isto é o tratamento para a anemia. Ela previne câncer, ela baixa a tensão, ela regula o colesterol, ela regula o açúcar no sangue e ela faz isto tudo. E o sumo que eu fiz já hoje, há de experimentar. Eu não sou muito gulosa, gente. Eu não gosto muito doce. Não gosto muito de doce. Gostava, conseguia comer, gostava, mas agora não. O doce me dá vómitos, às vezes, é verdade. A única coisa que eu consigo comer ainda é um pastel de nata, às vezes um bolo de arroz daquele leite. E mesmo assim é muito raro eu comer. Este sumo que eu fiz hoje é muito bom para os olhos, é muito bom também para regular o açúcar no sangue, para a tensão também, regula também. Foi o tal sumo de uma cenoura, mas a cenoura era grande, era grande. Do sumo de 2 laranjas, um copo de água ou 2, depende também das laranjas, e depois bater tudo no liquidificador com 1 centímetro de gengibre, uma rodela de gengibre lá para dentro. Bate aquilo tudo bem, coa e vá para baixo. Se quiser pôr um pouco de limão ou um pouco de açafrão da Índia, pode pôr e vá para baixo. E mais nada. É muito bom, gente. É muito bom. Ontem fiz um bolo no. Fiz um bolo no micro-ondas que ficou bom, gente. Um bolo de coco. Como
com farinha de coco, foi muito bom também. Cozido rapidamente, foi muito bom. Bom, se quer aprender a fazer o paté da beterraba, eu posso dar aqui uma dica. Tenho aqui a indicação toda do paté da beterraba, que é uma caneca de casca, uma caneca de chá de casca da beterraba cozida. Não é beterraba, é casca. Verdade. 2 dentes de alho, 2 colheres de sopa de molho de shoyu, como é que é o nome daquilo, 250 gramas de ricota, 150 ml de água filtrada ou fervida, como a pessoa quiser pôr, 150 ml de azeite e sal a gosto. É bater a casca da beterraba com a água reservada em uma tigela, bater a ricota, o sal, o alho, o leite no liquidificador e transferir essa mistura para uma tigela com o sumo da beterraba, misturando com uma colher ou espátula, até obter uma mistura homogénea, e pode servir o paté com torrada, bolacha de milho, arroz, por exemplo. Pronto, isto já está aqui, o paté. Conseguiu fixar? É! Não consegui fixar. Eu não vi o que é que a outra senhora estava aí falando. Deixa-me lá ver se é alguma pergunta. Que eu não consigo ver dos... Ai, fecha a boca. Não consigo ver os comentários dela, nem sei que comentário foi que ela falou. Não sei. Se tiverem alguma dúvida, depois vocês fazem a pergunta e depois respondo, ok? Eu depois respondo. Ah, já mudou a fotogénica? Já pôs a foto, Sr. Games? Pois, é melhor do que o boneco branco sem cara, sem olhos, sem nada, a trompelar, pá. Se vê-se a armadura da pessoa. Opa! Agora vou dar a outra dica do outro tratamento, também muito bom, que é o benefício do orégano. O benefício do orégano. O orégano é também como a beterraba, ele previne câncer. O orégano previne câncer. É rico em antioxidantes como o carvacrol e o timol, que ajudam a neutralizar os radicais livres que se formam em excesso no organismo, reduzindo os danos, o dano celular e evitar o crescimento das células cancerígenas, prevenindo, diminuindo o desenvolvimento de diferentes tipos de câncer, como o do ovário, próstata e leucemia. Estão sempre a mandar mensagens do TikTok. Uma data dela. Ajuda a diminuir o colesterol também. O consumo regulado do chá do orégano pode ajudar a diminuir a concentração do colesterol mau, o LDL, já que essa planta aromática contém grandes quantidades de compostos com propriedades antioxidantes, como o flavonoide, timol e o carvacrol, prevenindo doenças cardiovasculares. Isto é muito bom. Melhora a digestão também, porque é um bom antiespasmódico. E aumenta a produção dos sucos gastrointestinais, ok? Favorecendo a digestão. Dessa forma, o orégano é uma boa opção para melhorar a dispepsia, flautulências, aspasmos e cólicas intestinais. Portanto, ele trata disto também, o orégano. É bom. Ajuda na alimentação das secreções respiratórias. Por isso é que os médicos usam isto
no hospital, e eles é que não falam, usam o chá de orégano às vezes. Porque o orégano, quando é consumido na forma de chá ou xarope caseiro, pode atuar sobre os brônquios, aumentando a produção de secreções pulmonares, e por isso é considerado como sendo um bom alimento com ação expectorante. De forma geral, o orégano pode ser utilizado para auxiliar no tratamento de bronquite, tosse seca, resfriado comum e sinusite e laringite. É muito bom o orégano, por acaso o orégano é um chá muito bom. E feito com um cravinho da Índia, como eu disse no outro dia, também é bom. Ainda mais potente fica. Ele alivia as dores musculares, devido às propriedades antioxidantes e anti-inflamatórias, ajuda a relaxar os músculos e a diminuir as dores, como o torcicolo, lombalgia, por exemplo, sendo recomendado por isso aplicar diretamente o orégano na pele de forma de cataplasma ou óleo essencial. Ele faz isso tudo. Esta luz, eu tenho que pôr essa luz fora daqui da minha vista, porque eu estou fixando ali, está-me a tramar os olhos. O orégano também controla a diabetes. Pessoas que têm problemas de açúcar no sangue, possui um efeito antisséptico, já é capaz de bloquear algumas enzimas que atuam no metabolismo da glicose, promovendo o equilíbrio do açúcar no sangue, podendo ser útil para ajudar no controle da diabetes e pré-diabetes. Agora já custa ver as suas mensagens. Previne o envelhecimento precoce também. Consumo diário pode prevenir o envelhecimento precoce por ser rico em compostos antioxidantes, como flavonoides e a vitamina C, e ajuda a neutralizar os radicais livres em excesso, prevenindo dano celular e mantendo a pele mais jovem e mais saudável. Portanto, quer ficar mais jovem, faz favor de tomar o orégano. O chá de orégano também faz isso. Ok? É isso. Ajuda na perda de peso. Por isso é que eu bebo. Por isso é que eu tomo orégano de vez em quando. Ah, mas hoje aprendi outra. Outra coisa, outra forma de perder mais um pezinho. Agora vou experimentar esse também. Eu experimento tudo. Eu faço isso tudo. Ajuda a perder peso. Os componentes anti-inflamatórios e antioxidantes do orégano promovem a diminuição da inflamação das gorduras no organismo, sendo um alimento muito útil para ser utilizado em dietas de emagrecimento, ajudando a reduzir o peso corporal de maneira mais eficaz. A gente brinca, mas é verdade. Combate vírus, bactérias e fungos, o orégano, porque possui propriedades que ajudam a tratar algumas infecções, como gripes, infecções urinárias, herpes, candidíase, já que os seus compostos, como o carvacrol, diminuem a atividade dos micro-organismos que causam essas infecções, ajudando a curá-las de forma mais rápida, e por isso pode ser indicado como complemento ao tratamento médico. Os médicos sinceros podem falar, aconselhar a pessoa a fazer isto. O orégano, ele tem proteínas, 11 gramas de proteínas, já lá. Energia tem 346 energias. 2 gramas, carboidratos 49, vitamina A 690 mcg, vitamina B1 0,34 mg, vitamina B2 32 mg, vitamina B3 6,2 mg. Tem muitas vitaminas, o orégano. Potássio, cálcio, fósforo, magnésio, ferro, zinco. Ela tem muita, muita coisa, o orégano tem. É importante mencionar que para obter os benefícios do orégano é importante que faça parte de uma alimentação equilibrada, saudável, além de se fundamentar a praticar alguma atividade física, se fizer, e fazer o tratamento de forma certa para que veja os resultados. Isso é lógico. O orégano pode ser consumido através do uso das folhas frescas ou desidratadas, facilmente cultivado em pequenos jarros em casa, também pode-se fazer isso. As folhas devem ser substituídas a cada 3 meses, pois elas perdem o aroma e o sabor com o tempo.
que eles dizem. O chá de orégano é uma colher de sopa de orégano seco, é uma caneca de 250. Eu, sinceramente, eu faço uma colher de orégano, faço em meio litro de chá. É meio litro de água, não é meio litro de chá, é meio litro de água. Porque acho que uma colher de orégano numa caneca de água fica muito forte. E lá no Daniel Forjás, o meu professor das plantas, que isto é doutor médico, este estudo que eu tenho aqui é doutor médico, também é a favor das coisas naturais. Mas o Daniel Forjás, que ele é o professor que está fixo nisso, nas plantas, ele fala que em cada caneca uma colher de chá. E eles aqui estão a falar uma colher de sopa, não, é muito. É muito, eu acho que sim. Colocar o orégano na xícara, já sabe que são brasileiros, é xícara, não é caneca, é xícara. em água fervente, repousar 5 a 10 minutos, depois coar e deixar amornar e beber 2 a 3 vezes ao dia. Esse chá. O chá do orégano não é indicado para mulheres grávidas ou que estejam amamentando. Assim como o chá, também não se deve ser consumido por pessoas alérgicas a plantas de família da Lamiaceae, como manjericão, lavanda, manjerona, hortelã e sálvia. Pessoas que são alérgicas a isto não devem tomar o chá do orégano. E o xarope do orégano também é, atua como um expectorante, ajudando a eliminar a secreção pulmonar também, assim a aliviar a tosse. Por isso, deve-se misturar uma colher de chá de orégano numa colher de sopa de mel. Esquentar no micro-ondas 5 segundos e tomar 2 a 3 vezes ao dia. O xarope de orégano é feito assim. Uma colher de chá de orégano e uma colher de sopa de mel. Aquece no micro-ondas aí 5 segundos e toma 2 a 3 vezes ao dia. É fácil de fazer. O óleo. Eles estão aqui a ensinar o óleo também. O orégano pode ser indicado para a pele, usando para fazer inalações e ser ingerido em forma de cápsula, ajudando a tratar herpes labial, candidíase, dores musculares e dores digestivas. É bom. Isto é, o orégano é muito bom, é? Para utilizar na pele é indicado diluir uma gota de óleo essencial do orégano e 5 ml de óleo carreador, que pode ser de oliva ou de coco, para aumentar a sua absorção, diminuir o risco de irritação. Está bom. E também pode-se fazer vapores com orégano, quando a pessoa está com gripes, com coisas, também pode fazer um vapor. Para um litro de água numa panela, juntamente com um punhado de folha de orégano, deixar ferver e deve desligar o fogo e depois pôr o tal capuz aqui e pôr ali a cara para a separar, para não se deixar queimar. E é esta a indicação que eu tenho aqui, gente, de orégano e da beterraba. Dois tratamentos caseiros. As pessoas assim por tratamentos naturais, caseiros, elas quando não sabem, elas não veem muito. Às vezes vêm e pensam assim, ah, ela deixa lá filmado, então e depois eu vejo depois. E hoje foi pouca gente porque não sabiam que eu vinha aí falar disto. Que até era para falar de fé, mas não, como não avisei, eu prefiro não falar. Amanhã à noite, provavelmente, vou falar sim. Vou ver o que é que eu vou falar ainda. E pronto, já viu como você chega à hora já à sua leitura? O seu estudo? Ah, já viu? Chega a horas. Portanto, já ficou a saber mais. E depois, tem mais tratamentos. Eu não falho nada. Ah, não falha? Eu também não falho. Só quando não calha. Quando não calha, eu não falho. Tá bom, então olha, obrigado pela companhia e obrigado a todos os que vão vir depois para assistir à live.
Espero que vocês entendam isto, gente, estas dicas que são fantásticas, e tratem-se com a farmácia de Deus, porque não há nada melhor do que isso, gente, porque as coisas naturais são fantásticas e, portanto, devemos fazer de tudo para nós conseguirmos ter uma boa saúde e uma boa disposição também, porque quem tem saúde tem alegria, quem não tem, não há nada a fazer. Portanto, quem não tem saúde não pode fazer nada, a não ser cuidar-se e tratar-se, lógico. Portanto, fico por aqui, beijinhos para todos, que aqueles que hão de vir e onde assistir, e muita saúde para vocês, gente, e vamos lá tratar a nossa musculatura e o nosso airbag com coisas boas. Até amanhã, fique com Deus, que eu com Deus fico. Tchau, tchau. Obrigado, Sia Gêmea.